Apoio Cultural. Praticagem do Brasil no rumo certo. Apoio Institucional Marinha do Brasil. Instituto Oceanográfico da USP. Portos, falando desse workshop que vai acontecer no Rio de Janeiro, por que exatamente foi desenvolvido pelo Brasil, pelo CONAPRA? O CONAPRA ele está promovendo esse workshop porque o Brasil foi o país latino-americano pioneiro na implementação de um programa de atualização para os práticos. Então, os outros países ainda não têm um programa semelhante. E como eles querem implementar para poder atender a essa resolução da Organização Marítima Internacional, eles nos pediram que organizassem esse workshop para fazer essa transferência de conhecimento.